Queridos e queridas, irmãos e irmãs devotos de Santa Paulina, sintam-se todos bem-vindos neste santuário. Bom dia aos telespectadores que nos acompanham pela rede Século XXI e os que nos acompanham pela Rádio Cultura de Florianópolis, pela Rádio Vale de Tijucas e Rádio Católica AM de Balneário Camboriú. Hoje celebramos os 24 anos de beatificação de Santa Paulina, o Papa João Paulo II, no dia 18 de outubro de 1991, em Florianópolis, beatificou Madre Paulina, fiel seguidora do Reino de Deus. Paulina entendeu o significado da expressão missão e servir. Jesus nos ensina que o caminho da cruz consiste no serviço e na doação. Ele chama os discípulos para o seguimento na gratuidade e no serviço. Quem quiser ser o maior, seja o servidor de todos. Outubro é o mês missionário. Hoje é o dia da campanha missionária. A cooperação missionária promove a participação do povo de Deus na missão universal da Igreja. Esta participação se dá em três formas. Primeiro, pela oração e testemunho de vida. Segundo, por meio da ajuda financeira. E terceiro, colocando-se à disposição para servir na missão ad gentem, além fronteiras. Rezemos juntos hoje pelos missionários e missionárias e por todos os esforços em vista de nos tornarmos mais igreja e igreja de saída. Acompanhemos a procissão de entrada com a equipe de liturgia. Irmãzinhas, o presidente da celebração, Padre André Jorge da Silva, reitor, e juntos fiquemos todos em pé para acolhermos a equipe de liturgia e cantemos o canto Eis-me aqui, Senhor, com o coral São Videlino e o coral São Pedro de Guabiruba, Santa Catarina.
nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Já fomos todos acolhidos, acolhidas para a celebração do mistério pascal de Cristo. De maneira especial, eu quero acolher e saudar os padres que vieram rezar conosco e que agora se apresentarão. Padre Adilson, da Arquidiocese de São Paulo, estamos com 43 pessoas aqui em peregrinação. Padre Antônio, da Diocese de Tubarão, paróquia São José de 13 de maio, e estamos na excursão dos ministros da comunhão em 65. Padre Gilson Pereira, da Diocese de Criciúma, paróquia São João Paulo II, também peregrinação com a comunidade Santa Paulina, também da comunidade Nova Brasília. Sejam muito bem-vindos, estimados irmãos, no ministério. No dia em que celebramos a vitória de Cristo sobre o pecado e a morte, também nós somos convidados a morrer para o pecado e ressurgir para uma vida nova. Reconheçamo-nos necessitados da misericórdia do Pai. Poderoso e bom, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oh,
Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, dai-nos a graça de estar sempre ao vosso dispor e vos servir de todo o coração. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. A palavra de Deus que vamos ouvir neste momento inspira a assumirmos a missão como serviço. Ouçamos. Leitura do livro do profeta Isaías. O Senhor quis macerá-lo com sofrimentos, oferecendo sua vida em expiação. Ele terá descendência duradoura e fará cumprir com êxito a vontade do Senhor. Por esta vida de sofrimento, alcançará luz e uma ciência perfeita. Meu servo justo fará justos inúmeros homens, carregando sobre si suas culpas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, pois em vós nós esperamos. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, pois em vós nós esperamos. Pois é teu a palavra Senhor, e tudo o que Ele faz merece fé. Deus ama o direito e a justiça, transborda em toda a terra sua graça. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça. Mas o Senhor pôs o olhar sobre os que o temem e que confiam esperando em seu amor, para da morte libertar as suas vidas e alimentá-los quando é tempo de penúria. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça. Esperamos confiantes, porque Ele é nosso auxílio e proteção. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, da mesma forma que em vós nós esperamos. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça. Carta aos Hebreus. Irmãos, temos um sumo sacerdote eminente que entrou no céu, Jesus, o Filho de Deus. Por isso,
permaneçamos firmes na fé que professamos. Com efeito, temos um sumo sacerdote capaz de compadecer de nossas fraquezas, pois ele mesmo foi provado em tudo como nós, com exceção do pecado. Aproximemo-nos, então, com toda a confiança do trono da graça, para conseguirmos misericórdia e alcançarmos a graça de um auxílio no momento oportuno. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Fiquemos todos em pé e aclamemos o Evangelho cantando juntos. Resgate para muitos. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Tiago e João, filhos de Zebedeu, foram a Jesus e lhe disseram: Mestre, queremos que nos faça por nós o que vamos pedir. Ele perguntou: Que quereis que eu vos faça? Eles responderam: Deixa-nos sentar um à tua direita e outro à tua esquerda, quando estiveres na tua glória. Jesus então lhes disse: Vós não sabeis o que pedis. Por acaso podeis beber o cálice que eu vou beber? Podeis ser batizado com batismo que eu vou ser batizado? Eles responderam: Podemos. E ele lhes disse: Vós bebereis o cálice que eu devo beber, e sereis batizado com o batismo que eu devo ser batizado. Mas não depende de mim conceder o lugar à minha direita ou à minha esquerda, é para aqueles a quem for reservado. Quando os outros 10 discípulos ouviram isso, indignaram-se com Tiago e João. Jesus os chamou e disse: Vós sabeis que os chefes das nações as oprimem e os grandes as tiranizam. Mas entre vós não deve ser assim. Quem quiser ser grande, seja vosso servo. E quem quiser ser o primeiro, seja escravo de todos. Porque o Filho do Homem não veio para ser servido, mas para servir e dar a sua vida como resgate para muitos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Estimadas irmãzinhas, Imaculada Conceição, saudando a saúde as religiosas, os religiosos que estão presentes na Assembleia. Estimados padres Adilson, Antônio, Gilson, que bom tê-los aqui.
os irmãos e irmãs que nos acompanham pelas rádios Cultura, Vale Católica, uma saudação aos que nos acompanham pela Rede Século 21. Amado povo de Deus, aqui presente no Santuário de Santa Paulina, essa data é especial para nós, é comemorativa, por conta de que hoje somos agradecidos a Deus pelos 24 anos da beatificação de Madre Paulina. Papa João Paulo, agora santo, São João Paulo II, esteve há 24 anos aqui na nossa capital de Florianópolis e aqui beatificou a nossa santa. Somos agradecidos a Deus pelo testemunho luminoso dessa servidora que aprendeu com Jesus a arte de servir. Vejam, meus irmãos e minhas irmãs, que o Evangelho de hoje nos convida a pensarmos nessa dimensão importante da vida cristã, que é a dimensão do serviço. Jesus, ao dizer de si mesmo, ele diz: eu estou no meio de vós como aquele que serve. O Filho do Homem não veio para ser servido, mas para servir e dar a sua vida em resgate por muitos. Ser cristão, meus irmãos e minhas irmãs, requer de nós que assumamos essa dimensão importante de fazer-se servo, serva. E daí nós contemplamos Maria, a mãe de Jesus, que no anúncio do anjo diz: eis aqui a serva do Senhor. Eis aqui aquela que está disposta, está pronta, disponível para colocar-se a serviço de Deus. Jesus, na ceia, lavou os pés dos discípulos, dando-nos um exemplo de serviço. Jesus, ao entregar sua vida na cruz, lavou os nossos pecados. Jesus é o servo por excelência da humanidade. E seguir Jesus implica em nos tornarmos servos e servas. Qual é o jeito de ser dos cristãos? O jeito de ser dos cristãos é o serviço. Nós somos chamados e chamadas a assumir a vida como um serviço ao próximo. E meus irmãos, minhas irmãs, hoje nós celebramos o Dia das Missões. Hoje se realiza na igreja a campanha missionária, o mês de outubro é um mês missionário, e o tema do mês de outubro desse ano de 2015 é: missão é servir. Missão é servir. Eu estou no meio de vós como aquele que serve, disse Jesus. Aquele que quiser ser grande, seja o servo de todos. Ser servo é estar de prontidão. Ser servo é estar disponível para fazer a vontade do seu Senhor. E nós temos um único Senhor. É Jesus que nós proclamamos nosso Senhor. Ele é Deus com o Pai e o Espírito Santo. E Ele veio para nos ensinar a servir. Essa semana, na PUC do Paraná, em Curitiba,
O padre Zezinho, que com certeza é conhecido de muitos de nós, ele pertence à congregação dos padres do Sagrado Coração de Jesus, ele recebeu um título dado pela PUC do Paraná, o título de Teologia e Humanidade. Foi agraciado, congratulado com o título. E na solenidade ele dizia que exageraram nos elogios, porque ao longo da sua vida e da sua missão de 50 anos, fazendo repercutir o Evangelho e aquilo que a igreja pensa e diz, ele quis ser um padre catequista e ao longo de 50 anos ele é de fato. E quantos de nós já fomos marcados por suas canções, por suas catequeses? E ele disse: exageraram nos elogios, fizeram para mim mais do que eu mereço, numa atitude de servo, numa atitude de disponibilidade, numa atitude de quem não buscou e não busca e não quer atenção para si, mas quer sim apontar para o Cristo, servo da humanidade. Hoje, no dia das missões, nós vamos ouvir uma das canções dele, cantada pelos cantores de Deus, e nós vamos contemplar esse arranjo que foi preparado. Não sei se já conseguiram ver o globo, para nos lembrar que Jesus nos envia a todos para irmos em toda parte e sermos sinal da sua presença, servindo. As cores que nos lembram os 5 continentes, por onde formos, por sermos cristãos, vamos para evangelizar. Vamos para tornar Jesus conhecido, amado e adorado por todos, como quis Santa Paulina. Pensemos se nós temos vivido essa dimensão importante da evangelização, que é o serviço, ao acompanharmos esta canção. Ide pelo mundo evangelizar, de cima dos telhados proclamar. Não vai ser sempre assim, a dor vai ter um fim. Este mundo tem um filho e tem um pai. Ide pelo mundo evangelizar, de cima dos telhados proclamar. Não vai ser sempre assim, a dor vai ter um fim. Este mundo tem um filho e tem um pai. O Espírito dos dois vos acompanhará, com sabedoria proclamai. De um jeito novo procurai, meu povo, de um jeito novo evangelizai. Ide pelo mundo evangelizai, proclamar. Não vai ser sempre assim, a dor vai ter um fim. Este mundo tem um filho e tem um pai. Não vai ser sempre assim, a dor vai ter um fim. Este mundo tem um filho e tem um pai. Que pelo nosso jeito de ser, façamos a nossa vida serviço que ameniza, que suaviza as dores das pessoas, como fez Santa Paulina. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria,
padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Irmãs e irmãos, nossa missão é servir, e Jesus nos dá o exemplo. Com confiança, apresentemos a Deus nossas preces, dizendo: Senhor, ensinai-nos a servir. Deus de amor, protegei a Igreja, chamada a fazer discípulos todos os povos, para que continue fiel a missão de servir com ousadia até os confins da terra. Oremos. Senhor, ensinai-nos a servir. Acompanhai com espírito consolador todos os missionários e missionárias que deixam família e pátria na alegria de servir na missão além fronteiras. Oremos. Senhor, ensinai-nos a servir. Agraciai os governantes, autoridades e lideranças da sociedade com sabedoria, para que administre o bem comum com honestidade e justiça. Oremos. Senhor, ensinai-nos a servir. Suscitai nas comunidades vocações missionárias, dispostas a servir especialmente onde Cristo ainda não é conhecido e amado. Oremos. Senhor, ensinai-nos a servir. Pelos missionários e missionárias com Santa Paulina, pelos fiéis que se comprometem com a missão e contribuem generosamente com os projetos missionários, oremos. Senhor, ensinai-nos a servir. Senhor, Deus de misericórdia, o vosso Filho suportou as nossas dores para com elas servir a humanidade. Pela sua oração e o seu exemplo, tornai-nos solidários com os sofredores e comprometidos com a dimensão missionária da Igreja. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Junto com o pão e o vinho, oferecemos a Deus os missionários e missionárias, todas as iniciativas em vista do fortalecimento da missão missionária da Igreja. Lembramos que a coleta de hoje será destinada às missões. Cantemos juntos o canto das oferendas. Yeah.
orai, irmãos e irmãs, para que, levando ao altar as alegrias e fadigas de cada dia, nos disponhamos a oferecer um sacrifício aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Amém. Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Dai-nos, ó Deus, usar os vossos dons, servindo-vos com liberdade, para que, purificados pela vossa graça, sejamos renovados pelos mistérios que celebramos em vossa honra. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Criador do mundo e fonte da vida, nunca abandonais a obra da vossa sabedoria, agindo sempre no meio de nós. Com vosso braço poderoso, guiastes pelo deserto o vosso povo de Israel. Hoje, com a luz e a força do Espírito Santo, acompanhai sempre a vossa Igreja, peregrina neste mundo, e por Jesus Cristo, vosso Filho, a acompanhais pelos caminhos da história, até a felicidade perfeita em vosso reino. Por essa razão também nós, com os anjos e santos, proclamamos a vossa glória, cantando a uma só voz. Na verdade, vós sois santo e digno de louvor, ó Deus, que amais os seres humanos e sempre os assistis no caminho da vida. Na verdade, é bendito o vosso Filho presente no meio de nós quando nos reunimos por seu amor. Como outrora aos discípulos, ele nos revela as Escrituras e parte o pão para nós. O vosso Filho permaneça entre nós. Nós vos suplicamos, Pai de bondade, que envieis o vosso Espírito Santo para santificar estes dons do pão e do vinho, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo. Mandai vosso Espírito Santo. Na véspera de sua paixão, durante a última ceia, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós.
Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele, tomando o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, ó Pai Santo, a memória de Cristo, vosso Filho, nosso Salvador, que pela paixão e morte de cruz fizestes entrar na glória da ressurreição e colocastes à vossa direita, anunciamos a obra do vosso amor até que ele venha e vos oferecemos o pão da vida e o cálice da bênção. Olhai com bondade para a oferta da vossa igreja. Nela vos apresentamos o sacrifício pascal de Cristo que vos foi entregue. E concedei que pela força do Espírito do vosso amor sejamos contados agora e por toda a eternidade entre os membros do vosso Filho, cujo corpo e sangue comungam. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Senhor Deus, conduzi a vossa igreja à perfeição na fé e no amor, em comunhão com o nosso Papa Francisco, com o nosso Bispo Wilson, com todos os bispos, presbíteros e diáconos e todo o povo que conquistastes. Confirmai o vosso povo na unidade. Dai-nos olhos para ver as necessidades e os sofrimentos de nossos irmãos e irmãs. Inspirai-nos palavras e ações para confortar os desanimados e oprimidos. Fazei que, a exemplo de Cristo e seguindo o seu mandamento, nos empenhemos lealmente no serviço a eles. Vossa igreja seja testemunha viva da verdade e da liberdade, da justiça e da paz, para que toda a humanidade se abra à esperança de um mundo novo. Ajudai-nos a criar um mundo novo. Lembrai-vos dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na paz do vosso Cristo e de todos os falecidos, cuja fé só vós conhecestes. Acolhei-os na luz da vossa face e concedei-lhes no dia da ressurreição a plenitude da vida. Concedei-nos, ó Senhor, a luz eterna. Concedei-nos ainda, no fim da nossa peregrinação terrestre, chegarmos todos à morada eterna, onde viveremos para sempre convosco e em comunhão com a bem-aventurada Virgem Maria, com São José, seu esposo, com os apóstolos e mártires, com Santa Paulina, com São Luís e Maria Zélia, hoje canonizados, os pais de Santa Teresinha, e todos os santos, vos louvaremos e glorificaremos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo,
toda honra e toda glória, agora e para sempre. Jesus é nosso Mestre, ensinou-nos a orar. Jesus é nosso Mestre, ensinou-nos a servir. Desejosos de nos comprometermos sempre mais em vivermos e assumirmos a missão como serviço ao próximo, busquemos sempre mais vivermos na unidade dos filhos e filhas de Deus. Com amor e confiança, oremos como o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. O Filho do Homem não veio para ser servido, mas para servir e dar a sua vida em resgate por muitos. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. Jesus é o missionário do Pai. A presença dele na Eucaristia nos sustenta na missão. Enquanto comungamos, recebendo a Eucaristia, cantemos juntos com o coral. Senhor, ir ao teu encontro,
Eis que o Senhor pousa o olhar sobre os que o temem e que confiam esperando em seu amor, para da morte libertar as suas vidas e alimentá-los quando é tempo de penúria. Oremos. Dai-nos, ó Deus, colher os frutos da nossa participação na Eucaristia, para que, auxiliados pelos bens terrenos, possamos conhecer os valores eternos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Para fazermos a nossa homenagem a Santa Paulina e a oração, nós convidamos as pessoas que têm o seu livro de cantos para já segurarem na mão para o momento de chegarem aqui à frente. Convido para conduzir o andor de Santa Paulina os aniversariantes do mês, seja de nascimento, quem fez aniversário este mês é convidado lá atrás a conduzir o andor, como também casamento, para todos trazermos juntos o andor aqui à frente neste dia tão especial. Quem veio para agradecer uma graça alcançada, um milagre, quem veio para pedir, também se aproxime do andor e venhamos trazendo para aqui à frente. Pois hoje é festa, fazem 24 anos de beatificação de Santa Paulina. E que hoje a temos como santa, porque viveu com intensidade a vida missionária. Enquanto caminhamos com andor, cantemos com o coral. Nos corredores laterais também podemos ir nos aproximando e conduzindo-nos, trazendo o livro de cantos para a oração. Salva de palmas a Santa Paulina que está aqui entre nós. Viva Santa Paulina! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Viva o povo de Deus! Viva! Temos aqui conosco também a dona Heloísa Rosa de Souza, em que no dia 18 de outubro de 1991, Santa Paulina foi beatificada graças ao grande milagre que aconteceu no dia 24 de 9 de 1966. Convido Dona Heloísa para ficar assim bem junto com a Santa Paulina aqui à frente. Essa senhora, ela foi curada instantaneamente e hoje ela continua com perfeita saúde. E ela mora em Imbituba, Santa Catarina. E graças a esse milagre, Santa Paulina foi beatificada 24 anos atrás. E hoje, Santa Paulina é santa.
porque a sequência dos milagres acontece assim, beatificação e depois canonização. Então é um prazer termos Dona Heloísa aqui participando da FAMAPA, Família Madre Paulina, e hoje ela está aqui conosco para essa grande festa. Uma salva de palmas também a Dona Heloísa. Diante desse milagre e de tantas graças que nós já alcançamos durante a nossa vida, vindo aqui para o santuário ou pedindo lá na nossa casa, por intercessão de Santa Paulina, façamos nossa ação de graça num instante em silêncio. Se você veio pedir, também peça do fundo do seu coração o milagre, a graça que você deseja alcançar. Com certeza Deus atendeu, está escutando nosso clamor, nossa ação de graças. Convido todos quem tem o livro em mãos para rezarmos a oração de Santa Paulina. O no nosso livro encontra-se na página 153. Rezemos juntos. Ó Santa Paulina, que tanto amaste Maria, com confiança no Pai e em Jesus, e que inspirada por Maria decidiste ajudar o povo sofrido, nós te confiamos a Igreja que tanto amas, nossas vidas, nossas famílias, a vida consagrada, os sacerdotes, diáconos e todo o povo de Deus. Santa Paulina, intercede por nós junto a Jesus, a fim de que tenhamos a coragem de lutar sempre na conquista de um mundo mais humano, justo e fraterno. Amém. E neste sentido fervoroso, nós vamos também pedir a Santa Paulina que estenda a sua prece, sua bênção para todo o nosso mundo que precisa de missionários. Que a sua prece, que o seu braço estendido se estenda àqueles lugares mais distantes onde não tem missionários. Por isso rezemos uma Ave Maria neste mês do Rosário. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora é na hora de nossa morte. Amém. Santa Paulina, Santa Paulina, Santa Paulina. O Senhor esteja convosco. E Ele está no meio de nós. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, de São José e de Santa Paulina, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Lembremos-nos que a missão é servir, que Cristo espera de seus seguidores que se tornem servidores da humanidade. E nós contamos com o exemplo e o testemunho dos santos, de maneira particular nós aqui de Santa Paulina, a primeira santa do Brasil, que viveu aqui, neste local, neste chão, que atrai
tantos peregrinos e devotos de tantas partes. Sigamos a Jesus, servindo uns aos outros, como fez Santa Paloma. Ide em paz e que Deus vos acompanhe. Graças a Deus. Agradecemos a todos vocês que participaram conosco da celebração de festa aqui no Santuário Santa Paulina. A você que acompanhou pelos meios de comunicação, pela televisão, pelo rádio, pela televisão Rede Século XXI, e também conseguiram rezar neste dia de festa. E convidamos para a próxima missa, no dia 15 de novembro, às 9h45 da manhã. Um bom dia a todos, com as bênçãos de Santa Paulina.